Cachau! E hoje estou mais um dia jogando 99 noites na floresta. E hoje o meu desafio vai ser chegar literalmente a 99 dias na floresta. E olha só, já temos alguns inscritos aqui. Eu tô muito noob nesse jogo ainda. Eu só consegui ficar vivo 68 dias. Mas também eu tô com a classe mais noob de todas. Então, eu acho que eu já vou comprar uma classe nova, porque eu tô com 43 diamantes. E eu acho que eu tava dando uma olhada aqui. Eu acho que é um bom negócio comprar essa classe de caçador. Saqueador também é muito noob ainda. E o caçador é o único que eu consigo, porque eu só tenho 43 diamantes. Eu não consigo comprar o suporte ainda. Então já vamos comprar esse caçador por 40 diamantes e já estamos equipados. Agora sim podemos. E agora, eita, que isso? Tem muitos inscritos. Vai ser muito maneiro. Vamos jogar isso daqui e vamos conseguir chegar a 99 noites hoje. E além disso, eu fiquei sabendo também que teve atualização no jogo. E a atualização agora permite fazer domínio de animais. Isso vai ser muito legal. Então, além da gente ter o objetivo de chegar a 99 noites, também vamos ter o objetivo de dominar alguns animais aqui dentro desse jogo. E olha só que maneiro, tem bastante gente. Vamos responder aqui a galera. E aí, galera, vamos jogar? Vamos jogar. Hoje eu chego nas 99 noites. Cachau! Então vamos ver quem vai entrar comigo nessa aventura. Vamos entrar aqui na sala e 5 inscritos vai jogar com a gente. E aí, será que a gente vai conseguir sobreviver a 99 noites hoje? Eu tô muito ansioso, porque faz um tempo que eu não jogo esse jogo. E agora nessa nova atualização parece que tem como dominar os animais. Vamos ver como funciona isso na prática. Parece que... parece isso daqui não tinha antes não. Vamos ver se eu consigo equipar alguma coisa aqui. Vamos ver nesse primeiro dia mais tranquilo. Não tem nenhum ataque, não tem nada. Ah, olha só que maneiro. Vamos pegar... Parece que é uma flauta, que você tem que tocar a flauta e dominar os animais. Já vamos ver aqui. Deixa eu ver. Vamos quebrar algumas madeiras e vamos começar a ajudar a galera também, né? Porque ficar 99 noites aqui na floresta não é pra qualquer um. Então já vamos ajudar todo mundo aqui. E hoje a gente vai conseguir esse fato que poucas pessoas conseguem. Pelo que eu dei uma olhada, a gente precisa também aumentar o nível da fogueira. Isso daí ajuda bastante. Olha lá, a galera já conseguiu alcançar o fogo 100%. Isso é muito maneiro. Eu acho que com isso é que agora o mapa não está disponível pra mim ainda. Olha lá, Marcos, é hoje que você chega nas 99 noites? Espero que sim. E vamos lá, galera. Hoje a gente vai chegar nessas 99 noites. Olha só, um coelho. Será que a gente já consegue fazer ou dominar esse coelho? Que isso? Esse coelho tá mó irritado. Cadê? É isso aí. Olha lá, que maneiro. Como que a gente faz isso? Ah, a gente tem que ficar mantendo aqui, ó. Agora o coelho precisa de cenoura. E aí eu acho que ele vai ser meu amigo. Cadê? Vamos procurar uma cenoura. Eu tinha visto uma aqui perto. Cadê, cenourinha? Ali, cenoura. Que maneiro, aquele coelho vai ser meu amigo. Mas o que será que ele faz? Será que ele fica me seguindo? Cadê? Vamos pegar aqui. Cadê aquele coelho? Ah, olha lá, já tá todo domesticado. Ah lá, é aquele ali que tá pedindo cenoura. Vamos lá. Vamos pegar a cenoura aqui. Toma. Peraí. Aqui. Olha lá, que maneiro. Agora o coelho é meu amigo, mas ele faz alguma coisa? Ah, que legal. Que isso? Vai derrubar uma árvore no meu coelho. Agora ele é meu amigo. Vamos ver o que ele faz. Que isso? Que isso? O coelho sumiu. Ah, não é possível. Perdi meu amigo. Bom, vamos lá. Sem brincadeira, que é o primeiro dia, mas a gente precisa ir evoluindo para chegar nas 99 noites. Ainda bem que meus amigos inscritos estão aqui me ajudando. E acabou de chegar o primeiro dia. O que é isso? Plano de armadilha de urso? Ah, eu acho que por causa da classe eu já tenho aqui uma armadilha de urso. Que maneiro. Eu tenho duas, olha. E a flauta. Muito legal. Vamos lá. Tô no top que zerou o jogo mais rápido. Que isso? VK Saturno Gojo chegou no top 10. Que maneiro. Ele tá querendo fazer uma base 100% segura pra mim? Claro, quero sim. Se precisar de alguma coisa, estou aqui. É isso aí, vamos lá. Vai demorar, mas a gente vai chegar lá. Pode ficar tranquilo. Vamos chegar em 99 noites hoje. E vamos fazer história. Vamos dar uma olhadinha aqui no mapa. Bom, como é o primeiro dia, então não tem ataque, né? Segundo, o que eu fiquei sabendo, né? Deixa eu pegar um baú que tem aqui. Cadê? Vamos lá. Espero que venha alguma coisa pra eu me defender já nesse baú. Vamos lá, vamos lá. Saco bom. Isso daqui já é muito maneiro. Vamos pegar ele aqui, ó. Agora eu já consigo pegar até 15 itens. E vamos desvendando aqui o mapa. Vamos ver. Será que dá pra gente dominar o lobo? Vamos tentar domesticar o lobo.
aí, ele tem 3 carinhas aqui, ó. Não, calma aí, cara. Calma aí. Como é que faz isso? Ai, vai. Isso. Vamos domesticar o lobo. Ih, ele precisa de 2 bifes. Mas pelo menos ele já não me atacou. Agora eu preciso arrumar 2 bifes pra tranquilizar o lobo. Muito da hora essa atualização. Assim, pelo menos o lobo não me ataca. Olha, esses lagos aqui eu também não tinha visto antes, não. Muito maneiro também. Ó, vamos ajudar aqui a galera. O que é isso aqui? Munição de revólver. Maneiro. A gente só precisa do revólver agora. Mas vamos lá. Tchau! Deixa eu ver, aqui tem outro baú, ó, outro baú, vamos lá, vamos em direção aos baús. Acho que a galera já tá fazendo todo o trabalho ali de aumentar a fogueira, fazer todo esse trabalho aí de segurança, pra gente conseguir chegar nas 99 noites. Será que já foi alguém atrás das crianças? A gente precisa achar as crianças também, né, pra conseguir, eu não sei ao certo faz, mas eu acho que aumenta a quantidade, não sei, enfim. Já vamos pegar aqui a lanterna, agora sim, ó, deixa o bichão aparecer aqui que ele vai ver só. E vamos lá. Deixa eu ver como que tá a fogueira. Ah, olha ali, tem aquele cara ali que ele é trocador. Ele precisa de um pé de coelho, daí ele me dá alguma outra coisa. Como que é o nome dele? Pelt Trader. Enfim, eu não tenho pé de coelho ainda, mas vamos lá. Ué, galera, precisamos aumentar esse nível aqui, ó. Precisamos aumentar o nível da fogueira. Ah, não é possível, a galera tá desbravando o mapa e não tá esquecendo da fogueira. Vamos ver o que dá pra construir aqui. Mapa, a galera já construiu. Cama velha, armadilha de coelho. Ah, muito maneiro. A gente precisa fazer essas coisas, vamos ver. Do nada um urso. O Max não trouxe uma casa, não. Confia. Vamos lá, galera. A gente precisa fazer evoluir isso aqui. Senão a gente não vai conseguir chegar nem aos 50 dias. Bem pouca coisa. Olha, o que será que ele trouxe? Não entendi direito. Mas esse cara parece que é viciado nesse jogo. Eu vou jogando tudo aqui, ó. Vai. A noite está se aproximando. Mas é só o segundo dia, então acho que é bem tranquilo. Deixa eu seguir esse cara aqui, porque ele parece ser muito bom. Mas tá me dando fome. Cadê? Ninguém pegou comida ainda. Ah, não é possível. Deixa eu ir lá pra fogueira. Tá escurecendo. Panqueca, deram o nome pro coelho. Ah, eu tô com fome, acho que eu vou comer essa panqueca. Não é possível. Olha o outro, Zig. Cada nome maneiro, você pode dar um nome pro coelho ou pra qualquer animal. Olha o tamanho dessa árvore, preciso de um machado muito forte pra quebrar ele. Vamos lá. Eu só tenho esse machado velho por enquanto. Preciso de uma lança, alguma coisa pra conseguir atacar e pegar comida. E se eu tiver 2 bifes também eu consigo domesticar aquele lobo. Vai, eu tô com fome, eu sei que eu tô com fome, preciso de comida. Um bife? Um bife não é nada mal, hein? Vamos pegar essa muda aqui, vamos plantar ela. Peraí, eu esqueci como que faz isso. Aí, agora sim, olha, ele parece ser bom mesmo esse cara. Ele acabou de alcançar nível 100 na fogueira, de novo. Aí, amanheceu, agora sim, eu preciso de comida, deixa eu ver. Deixa eu mandar aqui no chat. Preciso de comida. Vamos ver, ele pediu pra eu seguir ele, vamos ver. Deixa eu ir lá na fogueira esquentar esse bife aqui. Ai, eu tô ficando com muita fome. Aí, vamos comer. Isso aí, já deu uma amenizada. Já encheu a metade da barrinha de fome. Valeu, muito obrigado. Eu acho que não era pra eu fazer isso. O que era pra eu fazer, será? Eu tava morrendo de fome, cara, não tinha o que fazer. Vamos lá, vamos seguir o VK. Vou chamar ele de VK, porque o nome dele é muito comprido. Vamos lá, VK, vamos desbravar esse mundão aqui. Olha lá, a galera tá indo bem, eu vou ter que correr, não vai ter jeito, ele tá muito rápido. Bora lá, VK, bora lá. O que é isso? Tem aqui em cima, vamos ver. Vamos pegar carvão pra colocar na fogueira. Ah, vamos ver. O que tem no baú? Ixi, alguém morreu? Como assim? Ah, não é possível. Vamos pegar essa varinha aqui. Pelo menos a gente consegue pescar alguma coisa. Vamos ver se tem mais algum baú aqui perto. Ih, tá muito longe. Ah, eu não acredito. O VK morreu. O VK não, outra pessoa morreu. Pior que ninguém tem kit médico ainda. A não ser que alguém tenha a classe de médico. Cadê? Olha lá. Como que ele morreu? Será que ele morreu de fome? Ah, não é possível. Estamos com um membro a menos. E olha lá, os coelhinhos que ele domesticou estão tudo ali, ó, fazendo o velório dele. Ah, que maneiro. Que maneiro mais ou menos, né? Não era pra ele ter morrido ainda. Não era pra ter jogado a madeira ali. Vamos pegar um bifezinho. Que isso aqui? Caixa de semente. Pra mim? Aí sim. Agora eu tenho uma armadura. Valeu. Muito maneiro. Deixa eu ver o que eu faço com essa caixa de semente. Acho que a gente tem que resgatar essa criança. Ela tá sofrendo, tadinha. A planta vai ter frutinhas. Ah, legal. Vamos ver. Plantou bagas ao redor do mapa. É isso aí. Vamos plantar bagas. Muito bom. Não sei o que isso faz, né? Mas parece ser bom. E aqui o carvão vai aqui. Plantei bagas. Que isso? O céu está em chamas? Como assim? Isso daí é da atualização também? Sei lá. Bom, enfim. O céu está em chama, galera. Eu não sei o que isso significa, mas
Não parece ser muito legal, não. Será que dá pra morrer por isso? É o meteoro do Spike, não é possível. Será que o Spike tá querendo jogar esse jogo também? Deixa aí seu comentário se você quer ver os membros da família Bananeira jogando 99 noites na floresta. Ah, não. É o Spike. Bom, vamos lá, galera. Precisamos evoluir. Oh, agora sim, já tá multiplicador de vezes 2. Olha lá, as bagas cresceram no mapa, nível 2. Eita, algo maligno está se aproximando da sua fogueira. Bom, já estamos no dia 5 e agora parece que multiplica por 2. Então logo logo a gente já está no 10º dia. Isso é bom, isso é bom. Deixa eu ver aonde que a gente vai agora. Eu acho que eu vou aqui pra essa. Mas eu tô sem nenhuma arma, sem nenhuma lança, sem nenhum complicado. Eu preciso de alguma coisa pra me defender. A não ser que eu vá com eles, né? Pelo jeito eles estão bem fortes. Pegar as coisas aqui, ó. Que meu saco está vazio por enquanto. Que isso? Ele tá atrás de 3 lobos. Ah, não. Toma. Ai, sai. Boa. Quer ajudar, né? Tá sendo parceiro, tá fazendo um monte de coisa. Olha só o tanto de coisa que dobrou. Tanto de coisa que dropou. Vamos ver. Será que aqui tem alguma coisa? Será que a criança tá aqui? Pegar meu machado já pra ficar... Aqui a criança. Achamos a criança e tem um baú aqui. Já vamos aproveitar. Vamos ver o que tem nesse baú. Essa lanterna aqui eu não quero, não. Isso aqui eu também não quero, não. Cadê? Não dá pra colocar dentro do saco? Ah, não acredito. Bom, deixa aí, né? Se alguém quiser, que pegue, né? Aí, resgatamos uma criança. Muito maneiro. Agora sim, vamos voltar lá pra fogueira que eu preciso esvaziar esse saco aqui, né? Senão eu não consigo carregar mais nada. Que isso? A Isabela, a fofa tá... Ah, ela tá domesticando o lobo. Muito bem. Cadê? Vamos voltar pra fogueira agora. Eu estou cheio de mantimento. E só temos 30 segundos de dia. Daqui a pouco começa a escurecer e parece que algo maligno está por vir. Olha lá. Volta. Vamos voltar, galera. Vamos voltar. Eita, vai ter invasão. Vamos comer aqui. Pô, pior que eu tô sem nada pra me defender, hein? Só tô com um machadinho velho. Esperar o VK fazer alguma coisa. Olha lá, um grupo misterioso fez seu caminho em direção à sua. Isso não é nada legal. Isso não é nada bom. Que isso? Ah, não. Que isso? Ai, cadê? Vai, toma. Ihu! Vamos! Será que é só isso? Vou ficar aqui em cima, por via das dúvidas, né? Mas eu acho que já passou. Foi bem rápido essa. Foi bem rápido. Isso é bom, né? Isso é bom porque já acabou o que tinha que fazer. Agora a gente precisa aumentar o nível da fogueira, rapaziada. Tá pela metade aqui. Vamos ver. Não seria bom aumentar o nível da fogueira? Vamos ver, né? Eu já joguei esse jogo algumas vezes, só que eu não sou pro hard, né? Não entendo muito ainda como que funciona. Olha lá, seria muito. Mas tem que achar carvão, né? A galera tem colocado madeira ali pra aumentar, sei lá o que aumenta ali, pra conseguir fazer as coisas, né? E passar os dias mais rápido. Aqui, ó, eles já tem colocado aqui, ó. Vamos plantar essa plantinha aqui. Aí, muito bem. Ah, agora ferrou. A nossa fogueira que já não tava boa, agora começou a chover. Não acredito. Agora deu ruim. Vamos ver o que tem de informação aqui. O comerciante de pele chegou hoje. Então, ele tá querendo um pé de coelho, mas ninguém tem pé de coelho. Vamos ver. Agora eu tenho que ir pra algum lugar. Eu precisava de uma arma, pô. Precisava de alguma coisa pra me defender. Vamos para a direção sul. Não vai ter jeito. Ó, passando esse daqui, ali tem um baú. Quem sabe eu não tenho a sorte de conseguir alguma coisa pra me defender, não é mesmo? Cadê? Deve estar dentro daquela casa ali. Aqui. Que isso? Eu não quero ficar ali tão cedo. Cadê? Vamos pegar o machado aqui. Que não tem nada. Eu acho que é por aqui. Aqui, o baú. Vamos lá. Uma lança, um revólver, qualquer coisa. Vai. Um revólver. Agora sim. Pelo menos agora eu já tenho alguma coisa pra me defender. Já não estou de mãos vazias. Então vamos lá. Eu já vou também armar essas armadilhas de urso. Acho que é melhor armar perto da fogueira, né? Porque ali é o lugar mais seguro. Mas por mais que seja mais seguro, é o lugar que é mais atacado. Deixa eu perguntar aqui. Tenho armadilha de urso. Posso colocar em volta da fogueira? Logo vamos morrer. Que isso, cara? Não vamos morrer não, tá maluco? Vamos colocar aqui, ó. Cadê? Vou colocar aqui e vamos colocar aqui. Aí, já era. Agora, galera, o que a gente precisa fazer? A gente precisa aumentar o... Que isso? Bom, a gente tá no dia 8. A gente precisa... Ah, não. Que isso? Ih, é a coruja. Já fiquei sabendo dessa coruja. Isso não é bom. A coruja já está acordada. E isso não é bom, galera. Isso não é bom. Porque a gente só tá no dia 8. A gente não conseguiu fazer nada ainda. A fogueira tá no nível 4. Vamos ver. Ah, ele construiu aqui, ó, um armazenamento de fogueira. Ó, ele tá fazendo uma base. Muito maneira. Olha essa base. Que isso? O cara manja, hein? Ah lá, ele vai colocar tudo em volta da fogueira, pô. Que maneiro. Vamos ver. Caraca,
Caraca, que maneiro. O cara é gênio, esse cara é gênio. A gente precisa dar créditos a ele, porque sem ele eu acho que a gente já estaria... Olha ali a coruja. Eita, eita. Aí é complicado, hein? Eu vi a coruja de longe. Eu tô tenso, galera. Eu tô tenso porque... Olha ali, pet do Máquas. Cadê meu pet? Olha ali, meu coelhinho. Muito maneiro. Ainda bem que amanheceu. Vamos lá. Olha, quase que... Ô, minha armadilha, tá doido? Vamos lá, vamos seguir ele. Ah, eu tô ficando com fome, cara. Que isso? Pior que eu não acho um carvão, uma coisa pra colocar naquela fogueira e aumentar o nível dela. Tá indo bem devagar isso daqui, hein? Que isso? Parece um vulcão. Que isso? Tem um caranguejo. É, o Lopers Reverso quer gostar desse lugar. Vamos ver que... Ah, não é possível. Vai, a gente tá em 3. A gente tem que dar conta desse cara. Toma, toma. Já perdeu, rapaz. Já perdeu. Comida. Ah, eu tenho bife aqui. Eu preciso... Olha, chapa metálica. Vamos pegar também. Ei, Manuzita morreu. Não acredito. Só está nós 3 aqui. Ah lá, eu peguei bandagem. Vamos pegar a bandagem aqui. Vamos lá tentar salvar ela. Manuzita faz parte do nosso time. Vai morrer do que será? Não é possível. Ah, galera, tá cada dia mais difícil aqui, hein? Dia 11 já conseguimos. Falta só 89 agora. Coisa pouca. Coisa pouca. Vamos comer aqui. E agora taca a chapa metálica aqui. Ei, boa. Vamos ver, dá pra construir alguma coisa? Balcão de construção... acho que não dá pra fazer muita coisa ainda. Precisava terminar de completar aqui, ó, pra gente ficar um pouco mais seguro. Vamos ver, eu vou um pouquinho pra lá. Ninguém desvendou esses lados ainda. Mas tô com medo, tô sozinho. A rapaziada foi tudo pro outro lado. Bom, vamos ver o que tem aqui de bom. Eu falei que ia salvar a galera ali com a bandagem, né? Mas cadê? Eu tenho aqui, uma vara. Vamos tentar pescar aqui. Ah, não acredito. Começou a chover de novo. Vamos, peixinho, vamos. Mas eu também taquei no lugar onde não tinha nada aqui, ó. Vamos tacar lá na boca do peixe. Eita, eita, toma. Ué, cadê? Será que eu peguei? Eita, que doideira. Vamos voltar lá que a gente precisa ajudar a galera. Cadê todo mundo? Cadê todo mundo? Ixi, tá trovejando, tá mó causa aqui. Cadê? Eu tenho bandagem. Bora, Manuzita, bora, vamos jogar. Vamos conseguir chegar nos 99 noites. Vamos lá. É isso aí, Manuzita reviveu. E agora, o que a gente precisa fazer? Eu tô sem nada aqui no meu... A gente não pode deixar essa fogueira acabar, pô. Ela tá apagando. Ela tá apagando. Que isso? Ah, não. O que a Isa aprontou? Eita, o VK vai ficar bolado. Ele ia construir a base segura e a Isa atrapalhou. Ai, ai. Não, não abandona a gente não, cara. Não abandona não. Ah, não. Ué, a Isabela agora falou que a base vai ser a mais segura. Não tô entendendo mais nada, galera. Vamos tentar achar alguma coisa pra ele comer. Eu tenho banda, tenho sim. Aqui, ó, bandagem. Cadê? Vamos reviver ele, vamos reviver. Bora! Vamos lá, galera, vamos lá. Vezes 3 multiplicador, já estamos nos 14 dias. Está passando um pouco devagar. Cadê? Quem que falou que era o recordista, que tinha conseguido em menos tempo? Galera, tá meio devagar. Dia 14 ainda, já passou alguns minutos. E vamos lá, a gente precisa conseguir chegar nas 99 noites, que é nosso objetivo principal. E também é domesticar os bichos. Cadê? Eu ia reviver... Cadê? Não é com vara que eu vou conseguir... Ah, eita, a galera tá toda bolada. Vamos pegar aqui, ó. A galera vai matando, eu vou pegando aqui os bifes, pegando as coisas. Aqui, ó, um parafuso. Que isso? Um baú do nada. Esse baú aqui, olha lá, o cara largou um revólver. Provavelmente ele já deve ter. Um diamante. Muito bom. Oh, caramba, esse lobo me assustou agora. Achei que era o lobo inimigo. Eu já tenho essa ferramenta, não vai rolar. Será que tem alguma coisa lá em cima? Vamos dar uma olhadinha. Geralmente tem baú nesses lugares aqui em cima. Vamos ver. O que é isso aqui? Pila de moedas. Tudo isso aqui pode ajudar uma hora, né? Aí, ó, falei que tinha um baúzinho. Espero que venha alguma coisa boa, porque não tá vindo coisas muito legais. Saco bom eu já tenho. Eu já tenho saco bom. Enfim, eu acho que todo mundo já tem. Eu acho que é isso que a gente tem aqui pra hoje, hein? Au, que susto. Vamos ver no mapa. A gente tá aqui. Ah, vamos reto, que ali tem outro baú. Voltem com combustíveis. Eu confesso que eu não tô achando combustível nenhum. Às vezes tô passando perto de algum e tô dando mole, mas eu não... Que isso? Um pé de coelho. Vamos pegar aqui. Vai que o comerciante tá lá ainda. Vamos ver. Cadê? Onde que era o outro baú? Pra cá. Ah, não. A noite tá se aproximando. Só vou pegar esse baú e já vou vazar. Ainda bem que tá todo mundo aqui, então tá de boa. Vara antiga. Eu já tenho. Eita. Que isso? O cara começou a atirar. Vamos voltar pra fogueira. Enquanto tá tempo. Olha, tá ficando segura mesmo nossa base. O que eu faço com essa pila de moedas aqui? Eu não sei, cara. Eu não sei o que eu faço com essa pila de moedas. Vamos ver. Eu tenho bife, carne de coelho, que é o que tá tendo. Construir um congelador? Que isso? A galera é bem criativa, ela é bem construtiva, né? Estão construindo bastante coisa. Isso aí é legal. Vou comer aqui que eu tô cheio de fome. Cadê o pé de coelho? Tinha deixado o pé de coelho em algum lugar.
Era pro comerciante. Ah, não acredito. Enfim, já estamos no dia 17, galera. 17. Não conseguimos ainda passar do nível 4 da fogueira. Mas estamos aí na tentativa, né? Cadê? Eita, quase que um raio me acertou. Tchau! Bora lá, bora lá. Vamos lá, que agora a gente vai fazer alguma coisa maneira aqui. Vai, cadê ele? Ali. Vamos ali, já tô armado. Ali, ó, o pé de coelho. Ai, que isso, tomei um raio. Eu não queria ter comido, eu queria ter pego. Apertei sem querer o botão errado. Cadê? Vamos pegar esses negócios aqui. Oh, meu Deus. Pega o pé de coelho. Vamos pegar tudo. Eita. Tá chovendo muito, galera. Tá chovendo muito. Olha os raios, olha os raios. Ah, não. A fogueira tá quase extinta. A gente precisa de combustível. Mas como que a gente faz combustível? Cadê? Tem uma construção que faz, que joga qualquer coisa, ele vira combustível. A gente precisa fazer isso. Cadê? Vamos lá pro pé de coelho. Vai que o comerciante tem alguma coisa maneira pra gente. Vou colocar o pé de coelho aqui. Toma, cara. O pé de coelho. Eu acho que eu vou pegar um machado bom. É isso que eu quero. Pronto. Agora pele de lobo, pele de lobo tem aqui, ó. Já vamos fazer outro comércio. Vamos fazer, vamos lá. Que isso, subindo ali? Quero uma lança. Toma, agora sim eu estou armado, galera. Agora sim eu consigo me proteger. Ah, não é possível, a gente precisa de combustível. Boa, a Isabela Fofa conseguiu bastante combustível. Já deixa eu colocar essas comidas aqui. Deixa eu comer alguma coisa, né? Porque o homem não é de ferro. E eu preciso construir alguma coisa também, né? Preciso fazer alguma coisa aqui. Cadê? Onde que faz aquele negócio que vira tudo combustível? Terreno agrícola? Não. Cadê, cara? Cadê? Ih, vai ter invasão. Aí complicou, hein? Ah, complicou nada. Agora eu tenho lança, agora eu tenho um monte de coisa. Aqui, ó. Chama na lança. Cadê o VK? Ele falou pra eu seguir ele. Ali o VK. Ah! Que isso, o cara pulou em cima da árvore, cara. Ah, não, eu tô pro lado de fora. Ih, deu ruim. Deu ruim. O VK pulou dentro da árvore, galera. Aí, boa. Que isso? Ixi, deu ruim, será? Vamos tentar acertar a galera aqui, ó. Ah, não, o VK vai morrer. Toma! Te salvei, VK. Vambora. Bora. Cadê a galera? Ah, eu caí. Aí azedou. Ai, não, o bicho tá ali. Bicho tá ali. Corre. Vamos pro outro lado. Se o bicho tá ali, a gente vai pro outro lado. Cadê? Acho que acabou. Já era. Conseguimos viver mais um dia. Agora sim, amanheceu o dia e já estamos no dia 20. E esse dia é o dia que a gente vai fazer o quê? Não sei. A gente vai tentar desvendar alguma coisa. Deixa eu ver. Deixa eu dar uma pescada aqui. Por enquanto tá tranquilo. Não aconteceu nada de errado. Opa! Peguei um peixe. Vamos lá, vamos pegar comida que a galera precisa comer, né? Galera precisa comer. Cadê? Vou tirar outro peixe. Botei na boca do peixe. Cadê? Boa. Pegou. Ixi, não vem só peixe, vem chapa metálica, vem um monte de coisa. Podia vir combustível também, né? Opa, mais um peixe pra conta. Pegar uma botina velha aqui, vamos ver. Vai. Tchau. Opa. Ah, não, começou a chover de novo. Bom, vamos pegar esses peixes aqui, vamos pegar tudo. E vamos voltar para a fogueira. Que a fogueira não está muito legal ainda, hein? Olha lá, nível 4. Não é fácil. Deixa eu botar a chapa aqui, ó. 2 parafusos. Opa, tem alguém tacando combustível aí, hein? Ixi, o VK tá falando que a gente vai de F. A gente tem que conseguir, galera. Chegar no dia 99, pelo menos. E a noite tá se aproximando. Ixi, o fogo se apagou. A gente não tá seguro. Vamos fugir para as colinas. Vamos fugir para os montes. Pô, mas também ninguém tá pegando madeira. Ninguém tá pegando combustível. Que isso, o VK já tá alterado. Já ficou maluco. Eita peste. Sai daqui, rapaz. Sai daqui. Não. Sai daqui. Ah, não, maluco. Sai fora. Ah, que isso. Eu acho que a gente vai de F. Não. Sai fora. Eu tô por um tris. Já era. Bem que ele falou, já era, rapaziada.
Infelizmente não foi hoje que a gente chegou no dia 99. A gente tentou construir base, a gente tentou fazer um monte de coisa, mas infelizmente a gente só chegou no dia 20. E mais um dia eu não consegui chegar nos 99 noites. Mas se vocês comentarem muito aqui nesse vídeo, eu jogo novamente até conseguir chegar nos 99 dias na floresta. E além disso também, a domesticar todos os animais desse jogo. Então se você já gostou, deixa seu comentário, deixa muito like. E até o próximo vídeo. Tchau!